Capítulo 859 – O Preço do Poder. Tradução, Atrocitius Revisão, Lachuel. Em vez de permitir que a personalidade de Nangongcheng mude, que tal, eu cuidar da alma dele? O tom severo e decidido de Zhao Feng abalou o coração de Mo Dongyao. Ela ficou atordoada e não podia acreditar que Zhao Feng usaria um método tão extremo de remover a alma de Nangongcheng de seu corpo. No entanto, esse movimento foi extremamente eficaz. Instantaneamente, o corpo de pensamento mental do Deus maligno começou a entrar em pânico. Sendo um corpo de pensamento mental, não era capaz de controlar ou assimilar uma concha que não tinha alma. Olhar, do óleo, de Deus. A maioria da alma Yuan prateada e roxa de Nangongcheng estava sendo arrancada de seu corpo. Zhao Feng. A alma de Nangongcheng lutou no ar e entrou em pânico. Qualquer um que tivesse sua alma controlada por outra pessoa começaria a entrar em pânico. Nangongcheng, você não pode culpar Zhao Feng. Você precisa agradecê-lo. Mesmo se você ganhasse uma força incomparável, qual é o sentido de não ter sua própria personalidade? Uma voz velha soou da figura branca de luz da espada atrás das costas de Mo Dongyao. A figura branca formava o contorno do pequeno santo da espada e, pelo seu tom, podia-se ouvir que ele aprovava o que Zhao Feng fez. De fato, apesar de Zhao Feng e Nangongcheng serem amigos e confiarem um no outro depois de todas as batalhas pelas quais haviam passado juntos, se Nangongcheng ia perder sua personalidade, então Zhao Feng preferiria apenas remover a alma de Nangongcheng de seu corpo. Nangongcheng, a razão pela qual o Senhor Pequeno Santo da Espada veio foi impedir que você fosse assimilado pelo poder do Deus Maligno e se transformasse em uma grande ameaça. Se isso acontecesse, ele mesmo mataria você. Disse Mo Dongyao. Ao ouvir isso, os corações de Zhao Feng e Nangongcheng esfriaram. Depois de se fundir com a espada divina ancestral, o pequeno santo da espada existia em um estado misterioso, mas se ele queria matar Nangongcheng, mesmo Zhao Feng não seria capaz de detê-lo. Nangongcheng, relaxe. Mesmo se você perder esse corpo, ainda temos um monte de raízes espirituais da carne de Jade da Neve, disse Zhao Feng. Raízes espirituais da carne de Jade da Neve. A figura branca feita de luz de espada tremia um pouco, mas ele já havia perdido a melhor chance. Seria difícil recuperar um corpo neste momento. Sua. A alma de Nangongcheng finalmente deixou seu corpo, mesmo que ele lutasse contra a falta de vontade. Embora as raízes espirituais da carne de Jade da Neve pudessem criar um novo corpo, ele não seria tão talentoso quanto seu corpo original, que era um corpo espiritual espacial e um corpo espiritual celestial. Além disso, ele fundiu o poder do cristal do Deus maligno e o poder remanescente de um Deus em seu corpo, e seu domínio espacial acabou de ser atualizado para um pequeno mundo. Ao todo, Nangongcheng não estava disposto. Um só era recultivado se fosse necessário para um futuro melhor, mas se Nangongcheng fosse recultivado, ele perderia a maior parte de suas vantagens. Shu. A fumaça negra começou a subir do futan preto sob o corpo de Nangongcheng. Não é bom. Sem alma, o poder de Deus não terá mais um dono e desaparecerá junto comigo. O corpo de pensamento mental do Deus maligno dentro do corpo de Nangongcheng ficou enfurecido e começou a entrar em pânico. Ué! Uma poderosa onda de energia mental se reuniu no corpo de Nangongcheng. Uma figura semi-transparente de cor roxa e sangue com 100 metros de altura se formou ao redor do corpo de Nangongcheng. Volte aqui! Duas mãos grandes, transparentes, de cor roxa e sangue, estendiam-se da figura.
Uma das mãos de cor roxa e sangue estava calma e macia ao agarrar a alma de Nangongxing, enquanto a outra ardia com uma chama de cor roxa e sangue ao bater em Zhao Feng. Zhao Feng instantaneamente sentiu sua alma esfriar. Nesse estado, a maioria das pessoas desistiria do olhar do olho de Deus e se protegeria. Na realidade, porém, a interrupção do olhar do olho de Deus era inevitável. Embora o corpo de pensamento mental do Deus maligno não tivesse parte de uma alma, sua energia mental era extremamente poderosa e superava em muito os imperadores de pico. No entanto, Zhao Feng não se defendeu depois de parar o olhar do olho de Deus. Em vez disso, ele circulou o poder de sua alma e atirou no corpo de pensamento mental do Deus maligno. Eu estava esperando por você. Várias centenas de símbolos do relâmpago da tribulação divina iluminaram-se no mar da alma roxo de Zhao Feng. Bum! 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 Um relâmpago afiado de um relâmpago da tribulação divina perfurou a figura de cor roxa e sangue que era o corpo de pensamento mental do Deus maligno. Arg! O corpo de pensamento mental do Deus maligno soltou um grito instantaneamente. A compreensão de Zhao Feng sobre o Deus da alma havia atingido um nível alto, e os relâmpagos da tribulação divina poderiam danificar o corpo de pensamento mental do Deus maligno. Ao mesmo tempo, Zhao Feng gemeu ao receber o ataque da mão flamejante de cor roxa e sangue. No entanto, Zhao Feng acreditava na resiliência do óleo espiritual de Deus. Embora não o deixasse sair completamente ileso, ele não seria gravemente ferido. A realidade provou que, embora o corpo de pensamento mental do Deus maligno tivesse uma grande fonte de energia mental comparável aos lords sagrados do Reino da Luz Mística, ainda era apenas um corpo de pensamento, e era fraco em termos de ataques baseados na alma. A alma de Zhao Feng ficou levemente ferida. Espada destruindo o céu. Uma intenção de espada imortal que poderia atravessar o céu e a terra subitamente disparou da figura branca na qual o santo da pequena espada se transformara. As leis da espada da alma que foram usadas foram suficientes para chocar os imperadores e forçar de volta os lords sagrados. Jiang Mudungya o cortou com a espada divina ancestral na mão e um brilhante relâmpago de luz verde cortou diretamente o corpo de pensamento mental do Deus maligno. Nesse momento, as leis da espada da alma do pequeno santo da espada se fundiram com a espada divina ancestral e desencadearam uma força suprema que poderia destruir os objetos físicos e a alma. Rasgou instantaneamente o enorme corpo do corpo de pensamento mental do Deus maligno. Argue! O corpo de pensamento mental do Deus maligno soltou um grito de dor. Que ataque aterrorizante! A alma de Nangongxing entrou em um estado de medo. Apenas a aura daquela espada fez sua alma sentir como se estivesse prestes a ser destruída. O poder dessa espada divina ancestral havia excedido o poder de um imperador, e as leis da espada da alma do pequeno santo da espada poderiam ferir a alma de um lorde sagrado do Reino da Luz Mística. Chama ocular do vento e relâmpago. Uma onda de fogo feita com o poder da linhagem ocular disparou do olho esquerdo de Zhao Feng. Ele brilhava com roxo e um símbolo sombrio de relâmpago da tribulação divina. Bam! Bum! Uma chama escura e transparente de relâmpago com a aura do relâmpago da tribulação divina queimou através do corpo de pensamento mental do Deus maligno. A chama ocular do vento e relâmpago de Zhao Feng foi um ataque puro de alma, usando o relâmpago da tribulação divina como força principal, e aterrissou no momento exato em que seu corpo foi cortado pelo ataque do pequeno santo da espada. Bum! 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 O corpo de pensamento mental do Deus maligno sentiu que 10.000 relâmpagos explodiam em seu corpo, e a chama da linhagem continuava queimando. Ataque da espada da alma.
A figura fantasma do pequeno santo da espada expandiu-se para 100 metros de largura e soltou um feixe de espada branco e cristalino. Esse relâmpago utilizava lês puras da espada da alma para perfurar o corpo enorme da figura de cor roxa e sangue. Arg! Sob as forças combinadas do pequeno santo da espada, a espada divina ancestral e Zhao Feng, o corpo de pensamento mental do deus maligno teve que enfrentar uma enxurrada de ataques, e soltou uivos e gritos um após o outro. Crec! Em certo momento, a figura de cor roxa e sangue quebrou e se transformou em incontáveis faixas de tênues chamas de cor roxa e sangue, que se fundiram na fonte de poder dentro do corpo de Nangongxing. Olhar do Olho de Deus. Zhao Feng usou essa chance para arrancar a alma de Nangongxing. Shu. Nesse exato momento, o futano preto sob o corpo de Nangongxing se transformou em uma pilha de cinzas e as luzes de cor roxa e sangue que se reuniram dentro de seu corpo foram liberadas. O pequeno mundo de Nangongxing mostrou sinais de desmembramento, essa força vinha do centro do pequeno mundo de Nangongxing e era suficiente para destruir seu corpo. Zhao Feng, me coloque de volta. A alma de Nangongxing lutou. Pé. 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 O olho espiritual de Deus de Zhao Feng começou a pulsar, e ele pôde ver o desastre se formando no corpo de Nangongxing. Se o poder de Deus restante dentro do corpo de Nangongxing fluísse calmamente, o pior cenário seria que apenas o corpo de Nangongxing seria destruído. Isso traria apenas Zhao Feng e companhia um pouquinho de problemas. No entanto, se esse poder não fluir e explodir, então ninguém presente seria capaz de sobreviver, e provavelmente destruiria o palácio Xieyang. Seu maníaco, pare! O corpo de pensamento mental do deus maligno destruído, dentro do corpo de Nangongxing, gritou de medo. Uma vez liberado esse poder, o corpo de pensamento mental do deus maligno dentro do corpo de Nangongxing seria o primeiro a morrer. O corpo de pensamento mental do deus maligno foi quebrado, então sua ameaça é muito menor, os olhos de Zhao Feng brilharam quando ele tomou uma decisão. Isso não estava fora de consideração pelo perigo que se aproximava, também era por respeito a Nangongxing. Shua! Com um lampejo, a alma Yuan de Nangongxing retornou ao seu corpo e rapidamente começou a consolidar a fonte de seu poder. A luz de cor roxa e sangue que estava se expandindo rapidamente se acalmou, e o pequeno mundo de Nangongxing também se estabilizou. Nesse período de tempo, o corpo de pensamento mental do deus maligno, que foi quebrado em pedaços, se fundiu na luz roxa e sangue e ajudou Nangongxing a estabilizar a força em vez de incomodá-lo. Essa situação durou meio dia inteiro e o poder remanescente do deus maligno dentro da torre do céu maligno desapareceu. A maior parte dele se fundiu com o corpo de pensamento mental do deus maligno e no corpo de Nangongxing. A aura do corpo de pensamento mental do deus maligno era extremamente fraca, como se tivesse sido completamente quebrada e fundida na fonte de poder de Nangongxing. As sobrancelhas de Zhao Feng franziram, e podia adivinhar o que o corpo de pensamento mental do deus maligno queria fazer. Como se desconfiasse de Zhao Feng e do pequeno santo da espada, o corpo de pensamento mental do deus maligno não ousava mais assimilar Nangongxing. Em vez disso, apenas fundiu seu poder. Agora, Nangongxing seria afetado pelo corpo de pensamento mental do deus maligno toda vez que absorvesse o poder dentro de seu pequeno mundo e sua fonte de poder. Este foi um processo lento, mas quanto mais poder Nangongxing absorvesse, mais sua personalidade mudaria. Zhao Feng e o pequeno santo da espada não poderiam parar com isso, a menos que matassem Nangongxing. Nesse instante, os olhos de Nangongxing brilharam em prata e roxo, e a marca roxa e sangue na testa ficou mais e mais brilhante. Ele instintivamente lambeu os lábios quando um sorriso perverso se formou em seu rosto.
Nangongxing, esta é sua escolha. Este é o preço que você paga pelo seu poder, Zhao Feng murmurou.